Olá, tudo bom? Bom, estamos aqui com o primeiro vídeo da série do Bachelon Grooving, né? Bachelon 5 cordas. Para quem já acompanhou, viu, assistiu o vídeo série 1, né? Por que série 1? Primeira série do canal. Essa aqui é a primeira série. E tá sem o headstock, certo? Peguei ele assim, já sem a mão. Mão, headstock, como queira. E eu estou fazendo algumas enquetes. Enfim, fica a dica, quem quiser fazer alguns comentários, o que pode estar sendo feito no nesse baixolão. Eu falo assim, ah, eu faço isso, eu faço aquilo, né? Aí eu vou com o número de votações. Quem quiser estar votando lá pelo Instagram, o Instagram da Stage Live Roads está aqui na descrição do vídeo. Stage Live Road, simples. Só procurar no Insta. Bom, nesse primeiro vídeo aqui, como eu já tinha feito a apresentação, eu fiz uma enquete no Insta, né, nos stories do Instagram, perguntando: fretboard ou fretless? E o mais votado foi fretless. Pois é, então já que vai ser fretless, o que que eu vou fazer? Eu vou ter que fazer a mão também de todo jeito. Vou remover essa escala. Removendo a escala, eu tive uma ideia. Trocar a escala do baixolão. Se eu tiver que trocar a escala do baixolão, eu vou ter que trocar o cavalete. Porque eu quero colocar uma madeira, eu quero colocar uma madeira em ébano. Fazer uma escala em ébano. E aqui também tem que ser ébano, né? Tem que combinar aqui com todo o conceito. E aqui é a elétrica do baixolão. Opa! Acontece, acontece, infelizmente acontece. Foi só um susto. Aqui é a elétrica do baixolão. Ela tá sem a gavetinha aqui da bateria, né? Se alguém tiver uma gavetinha para vender ou para doar, se quiser doar, né? Ou para vender ou para doar. Estou aceitando, beleza? De repente, alguém deu uma ideia de colocar uma outra captação, enfim, tal. Isso aí vamos ver depois, né? Talvez colocar aqueles pininho, aqueles jack, que é um pino que vai aqui embaixo, ao invés do jack aqui na lateral, colocar aqui, bem aqui na culatra. Vamos vendo aí, vamos trocando umas ideias. O que pode estar sendo feito e o que ficaria legal aqui no baixolão, certo? Vou fazer um headstock, já tem um desenho legal que eu posso estar fazendo. Depois eu vou perguntar que tarraxa eu coloco. Enfim. Aqui o resto da brincadeira aqui, vai ter que tirar. Antes de tirar isso aqui, né? Vou começar removendo a escala do baixolão. Mas antes, tem que desmontar ela. Caiu de novo. A elétrica. Correto? Vamos lá. Vamos dar sequência.